Seguindo o cronograma definido pela Secretaria de Obras, foram recapeadas várias ruas da região sul da cidade. A rua Luiz da Lacosta foi totalmente recapeada. Agora as equipes estão na rua Antônia Maria Maranello e seguem até a rua José Antônio Cressone, onde também será construída uma lombofaixa. Essas são vias de maior fluxo de veículos, que fazem a ligação bairro a bairro, consideradas como vias prioritárias. Também na rua Antônia Maria Maranello foi feita uma obra de contenção de desmoronamento do barranco que fica à margem de um córrego. Toda a região do Bosque de Versalhes foi mapeada e passará em breve por intervenções. Também foram concluídas as obras na Vila São Jorge, 15 de agosto, onde foram feitos reparos asfálticos de acordo com as normas.